Olha a hora mais gostosa do programa aqui. Hora de Batavo Nufi. Ô, gente, ó, eu sempre faço um lanchinho aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso daqui. Esse é o de frutas vermelhas, tá? Olha os pedaços de frutas. E olha a cremosidade desse iogurte. Olha aqui, de pertinho, de novo. Olha isso daqui. Gente, eu falei pra vocês que eu nunca vi algo igual Batavo Nufi, né? Super leve, tá? Sabor irresistível. Só ele tem 50% mais proteína e 25% menos gordura, gente. É uma ótima e deliciosa opção saudável pro corre-corre da nossa rotina, viu? Batavo Nufi, a receita gostosa e saudável da holandesa pro seu dia a dia. Deixa eu... Ó... Mastigando aqui. Deixa aqui, tá, André, seu lombriguento? Ó, imagina só você ser elegante, você sair de casa. Daí você sai de casa, ó, você sai de casa pra levar o filho na escola. Aí você parte pro trabalho, daí você sai do trabalho, já passa no mercado, passa no posto pra abastecer o carro. Tudo se equilibrando num salto durante o dia inteirinho. Complicado, né, gente? Mas o dia a dia é o dia a dia de muitas de nós, não é verdade? Eu fiz isso por muitos anos, até eu fazer a minha primeira cirurgia na coluna. Eu andava de salto pra cima e pra baixo. E eu achava que só de salto eu tava elegante. Mas não é não, tá? Será que tem como fazer tudo isso linda e confortável? É sobre isso que a gente fala agora com a Bárbara Olivieri, que tá aqui hoje, é consultora de estilo. Como ficar elegante sem usar salto? Bárbara, bom dia. Bom dia. Tudo bem, minha linda? Tô prazer bem, te receber, viu? Seja bem-vinda. Prazer é meu estar aqui hoje. É difícil ficar elegante sem usar salto? Não. Não é difícil. Inclusive, você está elegantérrima. Muito não, levanta, obrigada. Bárbara. Vamos mostrar o look da Bárbara, que merece. Olha que coisa linda, gente. E como tá usando esses sapatinhos? Como é que é o nome desses sapatos? Esse sapato chama loafer. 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 Muitas pessoas conhecem como mocassim. Ah, tá. Mas na moda hoje a gente fala loafer. E é tem uma cara de confortável, ele tem esse solado tratoradinho, isso, né? Isso, e exatamente. Dá até um saltinho, né? Porque é uma sola grossa, né? Exatamente. Ele é um loafer e aquele ali, o branquinho, é um mocassim. A diferença deles é esse solado. É o solado. Ah, então vamos mostrar o branquinho aqui, ó. Esse branquinho que vocês estão vendo da frente, aqui, ó. Aqui, esse aqui, ó. Esse é o tênisinho, ó. Esse aqui, meninos. Homem não entende, né, gente? O homem não sabe qual é, Fernando. O cinegrafista aqui. É tudo homem. Eles estão perdidos. Isso aqui é tênis, tá, meninos? Ó, tênis, mocassim. Vou mocassim, ensinar os meninos isso. Lá de casa também, ó. Então, na hora de comprar pra esposa, né? Pra namorada. Esse aqui é um mocassim, por quê? Porque ele tem essa solinha mais fininha, mais socialzinha. Isso. Agora, o que a Bárbara tá é o loafer. Eu não sabia que era esse nome, ó. Aprendi hoje. Loafer é tipo um mocassim com solado diferente. Exatamente, mais legal. Tratorado. Ele também é mais moderno, então ele transmite uma atitude a mais no look. Aquele ali, ele já é mais clássico. Então, automaticamente, ele já é mais elegante. Uhum. Querendo ou não. Esse aqui eu coloquei pra trazer um estilo a mais. Tá, e tá linda. Obrigada. E o que mais que você trouxe aqui, Bárbara? Ó, a gente consegue ficar elegante, por exemplo, usando sapatilha. Talvez... Sapatilha tá usando ainda, Bárbara? Ainda usa, por quê? As mulheres, às vezes, sentem essa dificuldade de apostar em coisas muito diferentes, como um loafer ou gente, um mocassim. Deixa eu falar aqui. Eles estavam mostrando a mule agora, Bárbara. Aguenta. Ó, quem que é? É você, Mikael? Que tá mostrando? É ele. Mikael, eu vou te ensinar. Ó, sapatilha, Mikael. É esse aqui, tá? Aquele que você estava mostrando era mule. Esse aqui é sapatilha, ó. Os meninos estão perdidos. Eles estão perdidinhos. Eu vou apontar a partir de agora pra você, tá, Mikael? Mas aprende, anota aí, Mikael. Quando você for comprar pra namorada, ó, se ela falar, eu quero uma sapatilha, você não vai me comprar um mule, não vai me comprar um mocassim. Se ela quiser sapatilha, é esse daqui, Mikael. Por favor. Essa é uma sapatilha de bico fino. É uma sapatilha de bico fino e ela transmite muito mais elegância do tá. que a de bico arredondado. Mas tá usando ainda as de bico arredondado? Bem pouco. Bem pouco, isso. Viu, Suzana? A gente tava comentando disso antes aqui. Isso. Será que tá usando? Fer, eu tenho tanta, a Suzana falou. Eu falei, Su, eu também tenho um monte de bico redondo. A gente vai perguntar pra Bárbara na hora. Então, eu particularmente indico as meninas a usarem a de bico fino. Porque tá. ela vai alongar mais também a silhueta, porque ela tem esse bico. E traz mais elegância também, E traz mais elegância. A arredondada, ela
acaba comunicando, às vezes, muito romantismo e, às vezes, até uma inocência. Tipo bonequinha. Isso. Uhum. E que, às vezes, muitas de nós, mulheres, não queremos comunicar isso hoje. A gente Exatamente. Quer transmitir esse poder. Suzana, eu e você não temos cara de bonequinha. A gente pode estar, ó, pichando fora Exatamente. As nossas sapatilhas de bico redondo. Querida, vamos dar tudo. Exatamente. Aposto nas de bico fino. Tá. Mas, uma coisa que tá muito em alta hoje é o tênis. Esse tênis tá um espetáculo também, Exatamente. Né? Lindo. As meninas estão usando muito tênis hoje em dia. Uhum. Por conta do conforto, da comodidade e pela vida tá cada vez mais agitada, né? As mulheres hoje são mães, são empresárias. Uhum. Muitas vezes cuidam de muitas coisas durante o dia e não conseguem encaixar um salto, como você falou no começo. É difícil ficar equilibrando ali no salto alto. Então, o tênis, nesse modelo, com o solado mais reto e sem muito detalhe de cor, uhum. ele comunica mais elegância. Tá. Evitando aqueles tênis mais esportivos, por exemplo. O esportivo, ele já não comunica tanta elegância como esses de solado mais reto. O All Star, o tradicional, Star entra nesse estilo aqui? Pode entrar nesse estilo, sim, porque ele é mais simples, ele é mais básico. Sim. Então, às vezes a gente peca um pouco no excesso. Tá. E acaba não transmitindo aquela elegância por conta do exagero. E aqueles mais gordinhos que estão usando? Inclusive, hoje eu cheguei na TV com um desse, gente. Sabe aqueles gordinhos, meio colorido? Sim. Esse, Fer, ele comunica mais criatividade. Entendi. Então, no momento que você quer trazer uma pegada mais fashionista, mais moderna... Entendi. Aí você aposta nesse. Tá. Quando você sente que precisa transmitir mais elegância, é interessante um assim. Um mais básico, mais clean. Isso. Principalmente para quem quer ir trabalhar. Tá. Às vezes você trabalha num ambiente que não cabe um tênis muito colorido. Entendi. Não vai trabalhar aí, se no teu ambiente não pede isso, não vai me colocar um tênis fosforescente, por exemplo. Exato. Né? Um tênis furta-cor, sei lá. Isso. Tem Igual que ser mais basiquinho. Aqui você consegue trazer uhum. isso. Inclusive, já usei muito tênis isso. aqui no programa. Uso, mexe de sexta-feira, geralmente eu tô de tênis aqui. Com certeza as meninas se conectam com você Sim. por isso. Porque o seu ambiente é mais descontraído uhum. e tudo mais. Então... pede, sim, um tênis. Tá. E aí a gente tem o mule, por exemplo. Uhum. O mule é uma ótima opção para quem não quer usar, por exemplo, rasteirinha. Às vezes não quer... Mikael, sacou qual que é o mule, Mikael? É esse aí. Isso, vai mostrar os dois pra Isso, não ter erro. Pra não ter erro. Entendi. O mule é o fechado, tá, gente? O mule é o fechado, mas ele tem esse detalhe aberto, né? Aqui, agora, ó. Bárbara, ele é então, por ele ser aberto atrás, ele não dá um ar... Posso estar errada, Sim. tá? Mas me corrija aí. Ele não dá um ar de desleixo, porque geralmente as pessoas arrastam ele, pá, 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 vai andando e vai arrastando igual chinelo. É esse cuidado que as meninas têm que ter. Tá. Por quê? Não andar com aquele... Aquele barulho. Batendo fundo. Uhum. Isso, exatamente. Esse sapato, ele é indicado para você usar no momento que você quer transmitir elegância, mas você está no seu momento casual. Uhum. No seu dia a dia, num almoço com a família, um passeio com os filhos. Então, eu não indicaria usar em lugares que você quer realmente trazer essa elegância. Tá. Nos outros, nesses lugares mais elegantes, eu indicaria o mocassim, a sapatilha, uhum. ou até mesmo... uma sandália que seja com um salto pequenininho, baixinho. Tá. Mas o mule é realmente para trazer aquela elegância nos nossos momentos de lazer. Tá, perfeito. E ali a gente... Você tem trouxe uma rasteirinha, que Isso. é a famosa rasteirinha. Exato. Toda mulher tem uma rasteirinha. Mas tem mulher que só usa para ir para praia, por exemplo. Exato. A rasteirinha, eu indicaria... Eu trouxe esse modelo que é básico, simples. Por quê? Às vezes a gente peca no excesso, como uhum. tênis. Às vezes uma rasteirinha muito cheia de pedra e laço e brilho. Isso acaba pesando no look. Entendi. Então você, às vezes, investir numa rasteirinha mais simples como essa, vai trazer mais elegância pro teu look. Entendi. Entende? Mais básico, mais clean no look. Olha só, agora que a gente explicou todos, que os meninos aqui aprenderam o que é cada um aqui, a gente vai mostrar inspirações para vocês de casa aí. Exato. Vamos colocar já as fotos pra gente ir comentando cada uma e para você se inspirar aí. Olha aí é um mocassim, certo? Esse é um mocassim, isso. Esse é um mocassim que ela usou uma camisa branca, uma calça jeans e um mocassim. Então, Tá elegantérrima. Tá elegantérrima, de uma maneira básica. Sim. Entende? Ela não precisou exagerar muito no look e não precisou colocar um salto. Verdade. Inclusive, é um look bom para usar num ambiente de trabalho, por exemplo. Olha só, você olha para essa mulher, ela tá chique. Tá chique. Ela tá elegante. Ela tá elegante. E tá sapato baixo. Exatamente. Fica a dica para você aí de casa. Essa aí já tá com um loafer. Uhum. Isso. Ela postou num all black, né? Num look todo preto.
Tá vendo como ele já traz uma modernidade a mais? Com certeza. Ele já pesa um pouco mais no look. Então, uma mulher que tem essa vontade de transmitir essa modernidade, essa pegada mais fashionista, pode apostar nesse sapato. E pode usar meia? Exato. Com esse sapato? Você viu o detalhe ali, que ela tá com meia. Uhum. E tá usando muito, Fer. Meias, inclusive, com vestido, saia, shorts. Tá usando esse sapato com meia. Tipo aquelas meninas de torcida mesmo. Isso. Exatamente, exatamente. Tipo torcedoras, assim, só falta o pompom na mão. Exatamente, exatamente. Mas tá usando. É o que a gente sempre fala aqui, tem que segurar o look. Exato. A pessoa tem que ter estilo, tem que estar se sentindo bem. Porque quando você se sente bem com o look... não importa o que as pessoas vão achar, exatamente, o que o outro vai dizer. Você vai ficar confiante no look e vai segurar. É isso aí. Vamos pôr o próximo ali. Aí, o que é um... Esse, eu não trouxe bota, mas eu trouxe essa com bota. Só pra vocês entenderem que... Às vezes, uma bota mais neutra e básica, como essa, às vezes, você consegue trazer uma harmonia pro teu look sem exagerar demais. E é uma bota baixa. É verdade, olha só. E, geralmente, a gente tá vendo esse tipo de bota aí com cadarço, né? Tipo coturno. Isso, um coturno. E essa, realmente, ela é mais chiquezinha, mais elegante, porque não tem o cadarço, ela, né? Ela não tem o cadarço, que traz casualidade. Querendo ou não, o cadarço, ele transmite essa casualidade. Ele transmite, né? Isso, exatamente. Remete a tênis, isso. Enfim. Então, a bota sem, ela acaba trazendo essa elegância a mais. E não tem salto. E por mais que tenha a sola tratorada, que é mais grosseirinha, digamos assim, fica elegante, fica da elegante, mesma forma. Fica elegante, né? Exatamente. Adorei. Vamos pro próximo. Olha lá, o tênisinho básico. Agora o tênis básico. Um tênis branco básico, que você consegue combinar com vestido, por exemplo. Então, nessa produção mesmo, eu coloquei um vestido midi. Tá. E aí o tênis veio pra trazer jovialidade, conforto, mas permaneceu elegante. Ficou lindo. Então, toda mulher tem que ter um tênisinho neutro aí, viu? Tênisinho branquinho, básico. Monocromático que seja, que combina... branco, preto. Sim, o daí que combina com tudo. Exatamente. Vamos pro próximo. Olha aí a sapatilha. Olha a sapatilha. Essa bico sapatilha, meio arredondado, ela, né? Ela tem um biquinho fino, mas ela no final na ponta, ela dá uma ela arredondada. É arredondado. Mas ela colocou com um vestido midi que ficou super elegante. Então é uma mulher, por exemplo, de uma meia-idade. Entendi. Que às vezes não gosta de usar salto realmente. Uhum. Então a sapatilha, ela vem e deixa esse look um pouco mais elegante. Então, Bah, evitar agora as sapatilhas muito redondonas. Isso. Aquelas bem redondinhas mesmo, bem de boneca. Bem redondinhas, bem redondinhas de boneca. Ela não vai remeter essa... Tá. Essa elegância. E não vai estar na moda ano que vem, por exemplo. E não vai estar na moda também ano que vem. O que eu indicaria mesmo, de verdade, a sapatilha eu trouxe como um a mais, se a pessoa não se identificar com os outros, mas os mocassins, os loafers, com certeza, vão estar muito em alta daqui pra frente. Arrasou! Adorei! Gostou? Adorei, Bárbara. Amei. Esse mocassim, esse tênisinho aqui, ó, tá minha cara. Eu tô pensando ainda no loafer, tá? Mas eu acho que você combina. Eu ainda não digeri muito essa moda, mas eu sou assim, eu demoro um pouquinho, daqui a pouco eu tô usando. Exatamente. Obrigada, minha Obrigada linda. Você, bom adorei dia participar. Você. Obrigada, dia, volte mais vezes. Com certeza. Meus amores, atenção, atenção aqui em mim. Para tudo aí que você tá fazendo. Atenção você que tá precisando de uma internet de qualidade econômica. A promoção Economizando e Conectando da Visão Net foi um sucesso. E se você não aproveitou... Calma, pois a Visão Net prorrogou essa promoção. Com a promoção, contratando um plano de 300 a 600 mega de velocidade por apenas R$ 69,90 nos três primeiros meses, a instalação é grátis para instalações dentro dos padrões Visão Net, além de ter equipamentos de ponta e serviços exclusivos inclusos na mensalidade. Não perde essa oportunidade, daqui a pouco pode acabar, tá? Se você ficou interessado, entre em contato agora com a Visão Net pelo WhatsApp que está aqui na tela para você, 0800-643-5025, ou acesse visãonet.com.br, ou pode ir lá visitar também a Visão Net aqui em Londrina, tá? Londrina, a unidade da Visão Net fica localizada na Avenida São João, 1053, tá? Venha para a Visão Net, que é a real conexão. No próximo bloco tem mais histórias de sucesso com o Colégio Premier, tá? Não sai daí, vai tomar uma aguinha que eu já volto.